volta aqui com a Amanda Garcia. Agora o nosso bate-papo com muito louvor e adoração. Ô Amanda Garcia, tudo bem com você? Oi, André. Dá um alô lá pro pessoal que tá nos assistindo. Tudo ótimo. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? É uma honra pra mim estar aqui com você, viu? Oh, é minha recebendo no meu programa aqui. Então, parar de enrolação, vamos começar nosso bate-papo, né? Vamos lá. Amanda, sua influência para cantar gospel veio de alguém da família? Já estava nesse segmento? Ou essa decisão partiu de você mesmo? Então, a minha mãe, ela sempre foi cantora, desde muito pequenininha também. E ela, inclusive, gravou o CD gospel, né? Até a minha influência para minha conversão, ela veio da minha mãe, André. Porque é minha mãe que me levou para a igreja, que me fez conhecer Jesus. E também essa influência de cantar veio dela. Nossa, que legal, sua mãe canta também? Canta e sempre me incentivou muito a cantar, assim como a sua mãe faz. Desde pequenininha me acompanhando, juntinho, incentivando, levando, sempre juntas. Mas na minha família é o contrário, é meu pai que me incentiva, que ele canta também. É mesmo? Que legal, gente. Na sua opinião, como está hoje o seu segmento gospel? Está mais aceito ou existem algumas barreiras impedindo você? Com certeza hoje está bem mais aceito do que alguns anos atrás, né? Eu acredito assim que todas as pessoas, mesmo que não são cristãs, elas conhecem, ouvem falar de música gospel, conhecem alguns cantores gospel, mas ainda a gente enfrenta muitas barreiras assim nesse segmento, né? Por parte do meio secular e tudo mais, mas devagarinho a gente vai conseguindo entrar e Jesus vai trabalhando, né? Você já fez aulas de canto ou faz ainda? Você faz? Eu já fiz. Já fiz. Já fiz. Já fiz. Sabe por que eu estou perguntando? É por Sim. causa que as pessoas querem cantar, mas não sabem toda a preparação, que é difícil, né? A preparação para cantar e verdade. tal. Cantar é um talento, mas tem que aprimorar no estudo, né? A mesma coisa que escola, tem que estudar para aprender a cantar, não é mesmo? Isso mesmo, André. As pessoas, elas descobrem um dom nelas, vamos falar do dom de cantar, né? E elas acham que porque Deus deu o dom, já tá tudo ok, eu vou lá, vou fazer o meu ministério, vou seguir e tudo vai acontecer e vai dar tudo certo. Só que, como você disse, a gente precisa aprimorar o nosso dom, a gente precisa estudar. Tudo que nós vamos fazer, seja, vamos falar aqui do meio gospel, né? Seja para pregar, seja para cantar, seja para dançar. A gente precisa aprimorar os nossos dons com estudo, porque para Jesus a gente tem que entregar o nosso melhor, né, André? Falando Sim. aqui do meio gospel, tudo que nós fazemos para Deus. Deus, ele entregou o melhor dele por nós. A gente não pode entregar qualquer coisa para ele. Então a gente tem sim que estudar, a gente tem que se dedicar. Eu sou melhor. Isso mesmo, no meio secular as pessoas fazem coisas magníficas, né? Porque no meio gospel a gente vai fazer meia boca, a gente tem que fazer o nosso melhor. Tem que fazer o nosso né? melhor para Deus, né? Isso mesmo. Você tem CD gravado, não é? Tenho sim. Como foi a sensação de, tipo, fazer um CD? É que eu tô começando essa carreira gospel. Que legal. Daí eu quero ver como é a sensação de ter um CD, tipo, eu fiz esse trabalho, muito obrigado, entendeu, Jesus? Sim, é muito legal mesmo, André. Eu acho que você vai amar a experiência. Eu gravei o meu primeiro CD quando eu tinha a sua idade. Eu tinha uns 10, 11 aninhos. Nossa, sério? É verdade. E aí eu gravei uma música gospel em um CDzinho de coletâneas, onde vários cantores gravavam. Depois disso eu cantei muitos anos no meio secular, como eu não era convertida, né? Cantei muitos anos no meio secular e ali eu gravei vários CDs também. Depois me converti aos 16 anos. 16 anos? Isso. E aí vim pro meio gospel. Em 2014 eu gravei meu primeiro CD, na Sala do Trono. Gospel mesmo, meu. E agora, ainda vou falar daqui a pouco, né, das novidades. Agora eu já tenho o segundo CD gospel. É sempre uma sensação maravilhosa. Nunca muda aquela sensação de alegria, de satisfação, de ver o seu trabalho ali, principalmente por ser algo para Deus, né? Porque a gente não tá fazendo algo para nós, a gente tem para quem entregar aquilo, né? E eu acho que é uma sensação maravilhosa. Então vamos ver um pouquinho desse CD. Produção, mostra aí um pouquinho desse CD. Que é gravado... Na Sala do Trono. Na Sala do Trono, Isso gravada mesmo. da Amanda Garcia. Solta aí, produção. Me posicionei, não vou negar quem eu sou. Eu escolhi ser livre, livre eu sou.
voltar atrás. Eu escolhi ser livre, livre eu sou. Fui conquistada por um Deus que por amor me deu um coração adorador. Tudo que sou e sei que vivo pra render a Ele o eterno louvor. Minhas palmas, a minha voz, meu louvor em alto som. Tudo em mim seja um altar pra adorar o meu Deus que é bom. Minhas palmas, a minha voz, meu louvor em alto som. Minha dança espiritual, minha vida e cada dom pra adorar o meu Deus que é bom. Eu já me posicionei, não vou negar quem eu sou. Eu escolhi ser livre, livre eu sou. Minha inconstância não vai me fazer voltar atrás. Eu escolhi ser livre, livre eu sou. Fui conquistada por um Deus que por amor me deu um coração adorador. Tudo que sou e sei que vivo pra render a Ele o eterno louvor. Minhas palmas, a minha voz, meu louvor em alto som. Tudo em mim seja um altar pra adorar o meu Deus que é bom. Minhas palmas, a minha voz, meu louvor em alto som. Minha dança espiritual, minha vida e cada dom pra adorar o meu Deus que é bom. Minhas palmas, a minha voz, meu louvor em alto som. Tudo em mim seja um altar pra adorar o meu Deus que é bom. Minhas palmas, a minha voz, meu louvor em alto som. Minha dança espiritual, minha vida e cada dom. Minhas palmas, a minha voz, meu louvor em alto som. Tudo em mim seja um altar pra adorar o meu Deus que é bom. E por onde eu testemunhar, minha fé dará o tom. E tudo em mim seja um altar pra adorar o meu Deus que é bom. Pra adorar o meu Deus que é Nossa, Amanda, a música é muito linda mesmo, ficou show de bola, parabéns. Obrigada, André. Deixa eu te contar, você não sabe de nada, mas eu sei de tudo. Você esteve recentemente na cidade de São Paulo. Me conta como que foi o passeio ou foi tratar de trabalhos? Tá, eu fui a trabalho mesmo. Trabalho? A gente foi pra gravar um programa chamado Noite com os Adoradores, da HIT TV. Você conhece? Que legal. Na TV? Na HIT. Na HIT? Isso, na HIT TV. E aí a gente aproveitou para fazer uma participação no programa do Ratinho, no SBT. foi lá? Isso, fomos lá. E foi muito legal, ele recebeu a gente com muito carinho. Ele mostrou esse CD dessa música que a gente tocou agora, né? Que é o Na Sala do Trono. E falou pro pessoal sobre o nosso trabalho. Foi um momento muito legal. E as novidades que você ia contar? Conta um pouquinho, pode contar? Posso? Vixe! Então conta aí pra gente. Vamos lá, gente. A gente acabou de lançar um CD novo, André, que ele se chama Ele Reina. Produção do César Ribeiro, produção vocal da Regina Lopes, que é sua professora de canto, nossa querida Regina. Regina, Isso. grande beijão. Beijo, Rê!
Tem muitas músicas da Regina e do César nesse CD. O CD tá maravilhoso. Tá disponível nas plataformas digitais, Deezer, Spotify, Google Play. Tem muitas músicas já no YouTube também. Tem no nosso site, www.amandagarcia.com.br. O CD tá lindo e eu acho que vale muito a pena vocês darem uma pesquisadinha para ouvir um pouquinho dele. Amanda, fala um pouquinho sobre esse videoclipe que nós vamos estar assistindo agora. Tá. Esse videoclipe é um videoclipe cover da música Ninguém Explica Deus. Essa música, ela falava muito ao meu coração, André. Gostava muito dela mesmo. E aí a gente decidiu com a Regina e com o César que nós iríamos fazer um videoclipe cover. Fizemos um videoclipe dentro do estúdio. O César tocando piano, eu cantando. É muito show. Vocês vão ver agora. Vai ser muito top. Então solta aí, produção. Igual ao seu redor, tudo se faz no seu olhar, todo o universo se formou no seu falar. Teologia pra explicar, ou Big Bang pra disfarçar. Pode alguém até duvida, eu sei que há um Deus a me guardar. E eu, tão pequeno e frágil, querendo sua atenção. No silêncio encontro resposta certa então. Dono de toda a ciência, sabedoria e poder, ó, dá-me de beber da água da fonte da vida. Antes que o haja houvesse, ele já era Deus, se revelou aos seus. Do crente ao ateu, ninguém explica Deus. Nada é igual ao seu redor, tudo se faz no seu olhar, todo o universo se formou no seu falar. Teologia pra explicar, ou Big Bang pra disfarçar. Pode alguém até duvida, eu sei que há um Deus a me guardar. E eu, tão pequeno e frágil, querendo sua atenção. No silêncio encontro resposta certa então. Dono de toda a ciência, sabedoria e poder, ó, dá-me de beber da água da fonte da vida. Antes que o haja houvesse, ele já era Deus, se revelou aos seus. Do gentil ao judeu, ninguém
explica Deus, ninguém explica. Ninguém explica Deus, ninguém explica. Ninguém explica Deus, e se duvida ou se acredita, ninguém explica, ninguém explica Deus. E se duvida ou se acredita, ninguém explica, ninguém explica, ninguém explica, ninguém explica Deus. Nossa, ficou muito show de bola, Amanda. Muito. Obrigada, Nossa, André. Parabéns mesmo pelo esse projeto. Obrigada. Amanda, você tem uma voz muito abençoada, sério. Obrigada. Que Deus continue abençoando você grandemente. Amém. Levando você a também. mensagem cada vez mais para as pessoas, Amém. na praça. Aproveitando, nós temos muitos jovens que estão nesse caminho mal, né? Então nós temos que levar a palavra de Deus para eles se converterem, ir para Jesus. E o que você diria para eles? Então, André, eu acho assim, que nos dias de hoje, as pessoas pensam muito assim, eu sou jovem, eu preciso curtir, eu tenho muita vida pela frente, e depois quando eu ficar velho, aí eu penso nesse negócio de Deus. Sim, Só que tem duas coisas que a gente precisa pensar. Uma, que Jesus está voltando, e outra, que talvez Jesus volte para você amanhã. Você é jovem, mas a gente nunca sabe quando é a nossa hora de partir, né, André? Então a gente precisa dedicar a nossa juventude, a gente precisa mesmo dedicar a nossa vida a Deus, porque enquanto nós somos jovens, nós temos vigor, nós temos a força de fazer as coisas para Deus. E além de tudo isso, Jesus guiando a nossa vida é maravilhoso, não tem nada igual, porque Jesus ele guia de uma forma que nós não conseguimos guiar. Quando nós damos as rédeas da nossa vida na mão para Jesus, Jesus ele faz tudo da melhor forma, porque a gente sonha de um jeito e Jesus sonha maior. A gente tem planos e os planos de Jesus são melhor ainda para nós, né? Então eu acho que esses jovens que estão perdidos, eles precisam de fato entregar sua vida para Jesus, porque vale muito a pena. E os jovens que já são cristãos precisam muito se dedicar à obra do Senhor em busca desses jovens que estão perdidos, porque nós precisamos ser a luz para essa geração, né, André? A minha mãe, ela foi liderança de jovens, né? Sim. Foi líder de jovens, então ela ouviu muito isso. Ah, sei lá o quê, não quero saber agora de Deus, eu quero curtir a vida, Isso sei lá mesmo. o quê. Daí depois não consegue voltar mais, né? Exatamente. Daí já acabou com a sua vida, Perde a sua vida, né, André? Pensa que tá ganhando e perde, né? Porque a palavra do Senhor diz, né? De que vale ganhar o mundo inteiro se eu perder minha alma, né? Amanda, agradeço muito a mesma sua participação. Foi ótimo conversar com você. Agora vamos conhecer um pouco sobre a sua trajetória. Agora eu vou dar um tempinho para você mandar uma mensagem. Agora o tempinho é seu, fala o que você quiser. Legal, André. Primeiro eu te agradeço muito pelo convite. Foi maravilhoso estar aqui com você, passando esse tempo. Eu tenho certeza que seu programa vai ser um sucesso. Amém? Glória a Deus! Você é um jovem abençoado, caminhando nos caminhos do Senhor, fazendo a vontade dele, e o Senhor abençoa. Não tem outra forma, né, André? E eu deixo um beijo para todas as pessoas. Deixa suas redes sociais também. Sim, vou deixar um beijo, um abraço para todas as pessoas que estão assistindo, os telespectadores. Quem quiser conhecer o meu ministério, que não conhece ainda, entra no nosso site www.amandagarcia.com.br. Aí nós temos as redes sociais, Amanda Garcia, tem fanpage, tem meu perfil pessoal. No Instagram também vocês podem me seguir, Amanda Garcia _oficial. E tem todas as músicas, tanto do primeiro CD quanto do segundo, nas plataformas digitais, como eu falei. Deezer, Spotify, Google Play, dá pra baixar lá e ficar curtindo no celular, curtindo no carro, tá bom? Então, me sigam lá, curtam o nosso ministério, nos ajudem a levar essa mensagem de Deus para conquistar as almas que estão perdidas. Pessoal, esse aqui é o recente CD gravado pela Amanda Garcia. E para finalizar esse programa, Amanda, nós preparamos um palco pra você cantar ali. Então você vai cantar, vai falar com Deus, vai fazer o que você quiser, beleza? Você vai cantar. Enquanto isso, que ela vai se preparando lá no palco, eu vou estar realizando o sorteio. Produção, tem alguém na linha? Oi, tô aqui. Oi, tudo bem?
Tudo bem, André? É a Késia. A Késia, tudo bem, Késia? Como vai seu dia? Está muito bom. Agora melhor ainda falando com você. Ô, Késia, você acabou de ganhar um relógio muito legal. Ai, que bom. Nossa, tô muito feliz. Que legal. Obrigado. De nada. Muito obrigado pela sua participação aqui no programa. Foi um prazer recebê-lo. E você acabou de ganhar um relógio. Tá feliz? Muito feliz. Nossa, eu queria muito ganhar um relógio. Muito obrigado. De e nada. muito sucesso pra você, tá? Deus te abençoe. Amém. Você também. Tchau. Pessoal, se inscreva no nosso WhatsApp, que é o 997214132. Coloque lá o seu nome e da cidade onde você mora, onde você é, beleza? Agora acabou de verdade, isso é muito triste, né? Mas vamos deixar uma frase de reflexão para vocês. Ame, grite, cante, sorria, dance, vive, chore e brinque. Vá em frente sem medo, porque viver será sempre o maior desafio de nossas vidas. Agora, para finalizar o nosso programa com sucesso, vamos estar ouvindo a Amanda Garcia. Então é isso aí, pessoal. Tchau!